Perfect. Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Call of Duty Mobile. E galera, é o seguinte, estou aqui no COD Mobile versão da Garena e olha o que eu tenho aqui para vocês. O novo personagem Frank Wood já está disponível por lá. Ele veio através de sorteio, tá bom? Mas a versão global, pelo que foi mostrado nos vazamentos, será através de pacote, tá bom? Preço único, pagou, levou, é seu. Belezinha? Então bora lá, vamos ver esse personagem em ação, Frank Woods. Lembrando, esse Frank Woods, galera, ele já é o Frank Woods do Cold War, do novo COD, tá bom? Então, já é um novo personagem aí, ó, que tá muito bacana. Deixa eu tirar aqui, vou botar um primeira pessoa, Alcatraz, beleza? Bora lá, startar. Lembrando, essa aqui é a versão da Garena, e ele veio através de sorteio. Sorteio assim, você vai comprando os giros, né? E até chegar no personagem, tá bom? Aí, que maneiraço, mano. Pô, tá bem feito ele, hein? Vou mentir não, hein? Tá muito bem feitinho. Ó. Vou virar pra cá porque tá dando sombra. Olha aí, filho. Ó. Tá bem feito pra chuchu, hein? Bem feito. Tá bem feitinho. Curti. Ah, o ping aqui é cabuloso, velho. Bora. Welcome to Alcatraz. The match is about to start. Maneiro, maneiro. Let's go, people. Vamos ver aqui. Frank Woods. Ih, a bateria tá. Já tá acabando. Beleza, M2. First blood. Nossa, é uma memória pra ele derrubar o play. Eu tô com o ping muito alto, mano. Meu ping tá muito alto, velho. Eu desço ou não desço, hein? Desço ou não desço, hein? Vou descer, mano. Desci, mano. Eu vou falecer, hein? Nova arma aqui, ó. Net call, supply drop incoming. Olha o drop vindo já. Aí, família, Frank Wood zera. Opa.
Também tem. É tiro, família. Carregar Frank Woods brabo, o mais brabo que temos aqui. Que isso, tô vindo. Aqui. É o Frank Woods, boladão. Vou pegar esse drop aqui. Vou pegar essa arminha aqui. Aí. Beleza. É o Frank Woods, bolado. Dentro, cadê? Tem play aqui. Tem mais aqui em cima? Bora, família. Lá, passou um tiro voado aqui, velho. Meus ouvidos. Foi. Lá em cima, lá. Rapaziada, então é isso. Vou ficando por aqui com mais um vídeo. Espero que tenham curtido. Não vou me estender até o final porque tá dando muito boot aqui. Mas então é isso. Esse é o Frank Woods. Beleza? Depois eu posso trazer até uma gameplay maior com ele. Então. Tamo junto, forte abraço, valeu, falou nóis, até a próxima e fui, falou, lembrando que ele vai chegar também para a versão global muito em breve. Valeu, falou, é nóis!